frente do espelho sozinha dançar. Aquele filme você não vai ver, porque a sessão tá lotada. Fazer o quê? Que tal pegar um bom livro na estante pra ler? Isso! Jogo do contente, tente, tente, tente. O lado bom da vida. Tente ver o mundo pela minha lente. Descobrindo o lado bom da vida.